Essa foi isso. Vamos lá então. Enche aí, aqui, aí tem uma torneira aí. Enche aí. Está aí, está de baliza. Você está desligado? Nada. Deixa assim. Por quê? Ah, o que queres falar? Alguma coisa? Já vou só aqui. Muito bem, senhores. Muito bem, senhores. Night World. Jogos da noite. Hoje não pode. Jogo. Thank you.
Thank you.
Vou esperar a Bia diga a coisa, não passar.
Olha que Deus joga com ele, meu Deus. Jason! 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 J
Próxima volta vai começar a ser experiência. Já vimos que não dá para correr. Vamos fazer experiência. Girando a bola ali, acho que os ovos. Homem se traça, imagina. Não?
Depois do meio campo, depois do meu campo, depois do avançado. Depois do meio campo, depois do meio campo.